Uma coisa que é muito importante é que na hora que você está tocando, que você está verificando o resultado das análises que você fez, do que você encontrou de padrões, é muito importante, presta atenção, que nesse momento você pense de novo em voz baixa, na cabeça, porque você não vai ficar falando, né? Porque você está ouvindo a música, você não vai ficar falando. Mas é muito importante que você pense na sua cabeça tudo que você pensou quando você estava só analisando a música. O que eu quero dizer com isso? Eu falo comigo, ó, repete a tônica. Pula, desce o arpejo. Oitava, sobe o arpejo. Eu tenho que falar isso pra mim, porque o que eu observo que os alunos fazem é que eles param de ficar falando, de ficar consciente dos padrões que você encontrou. Se você parar de chamar a atenção do seu cérebro, né, da sua concentração para esses padrões, você vai esquecer ainda. Então não adianta. Quando nós estamos num processo de construção da solidez da memória, você, enquanto está verificando, quando está tocando, está verificando toda aquela análise que você fez, você tem que falar com você mesmo, você tem que manter a consciência disso aqui, de ficar pensando nos padrões. Senão, não vai firmar. Pensei. Fez isso? Você começa a próxima. E aí iria começar o mesmo processo, iria começar a analisar a segunda pauta, que é outra harmonia, que já é a harmonia de Mi bemol maior, que vai o arpejo e volta. O arpejo vai, abre primeiro. Ó, eu já percebi que a segunda pauta tá o arpejo de Mi bemol. Você viu que o meu pensamento já foi rápido, porque eu tô acostumado em análise. Eu já bati o olho nessas notinhas, eu já encontrei o que que elas querem dizer, essas notinhas que estão na clave de Fá. Eu já vi que a combinação entre elas, Mi bemol, Sol e Si bemol, formam um acorde de Mi bemol maior. Acabou, isso já vem, já é uma informação, Mi bemol maior, já não esqueço mais. Então eu já sei que era Fá menor, Si bemol, ou seja, era tônica subdominante, agora tá em Mi bemol maior. O que que esse Mi bemol maior tá fazendo aí? Eu não sei, porque agora eu tô pensando, não faz parte do campo harmônico. Ah, eu sei o que ele tá fazendo aí. Ele tá aí porque ele tá preparando o próximo compasso, que é Lá bemol ali. Então, na verdade, ele é um dominante do terceiro grau que tá lá no próximo compasso, que é o acorde de Lá bemol. Ele é o dominante do terceiro. Então ele tá aí para preparar o próximo acorde. Já entendi o porquê que ele tá aí. Você viu? Já usei um conhecimento de análise e tô encontrando padrões. Tudo isso que eu tô falando para mim, que me ajuda a tocar melhor, me ajuda a estudar melhor, me ajuda a memorizar, a reter, a criar âncoras. E ao ver que é Mi bemol arpejado, eu já vi que ele tá fazendo um arpejo. Ele tá indo para cima e que esse arpejo volta. É um arpejo ascendente e descendente. Eu também observei que esse arpejo começa com um intervalo de oitava. Isso já me faz uma comparação. Você lembra que no primeiro acorde e no segundo acorde eu tocava oitava junto? Era Fá, era Si bemol. Nesse acorde não é junto, é quebrado. E aí vem. Nossa, não esqueço mais. Só por ter feito essa comparação. É Fá junto, é Si bemol junto, não é junto. Vira a mão e vai. E também eu já fiz a análise de que esse Mi bemol prepara Lá bemol, então eu já memorizei que é Lá bemol na próxima. E que aí eu já olhei, é Lá bemol com intervalo de oitava também, oitava e arpejo descendente. E olha que legal, o quarto compasso é um Lá bemol de oitava, desce o arpejo e não conclui a tônica descendo. É, faz a oitava, desce o arpejo, olha que ia pro Lá bemol aqui para fechar aqui no grave, é lá em cima de novo. Então, foi para cima. Lá bemol, abre o oitava, vai pro grave, resolve lá em cima. Não esqueço mais nem sonho. Eu vou colar uma informação na outra. Eu vou pegar essa memória que eu fiz aqui dessa nova harmonia, vou colar ela na sequência da primeira harmonia, para ver se o meu cérebro retém a sequência, desde a primeira harmonia que era Fá menor e Si bemol, entrando em Lá bemol, entrando em Mi bemol e depois Lá bemol. Eu recomeço. Oitava, tônica, ó, tem que lembrar, oitava. Tônica, abre, volta. Oitava, arpejo para cima. Mi bemol quebrado, que vai para cima e vai para baixo. Lá bemol quebrado. E termina em cima. Vou fazer de novo. Vai, desce. Mi bemol para cima. Ah, Mi bemol, Si bemol, falei errado. Mi bemol aberto. Lá bemol aberto. Uma coisa que eu tenho que falar.
essas referências que eu criei para eu memorizar, elas fazem sentido porque eu tenho um entendimento disso para mim. A gente só consegue reconhecer coisas, elementos musicais numa escrita musical quando esses elementos fazem sentido para você, quando você estudou. Então, conforme você está começando na música, você ainda não tem um leque de conhecimento grande. Então, você não reconhece tantas coisas na sua partitura. Isso é normal. Porém, as suas partituras de iniciação musical também não são tão complexas. Elas são mais simples. Então, o entendimento que você tem musicalmente vai ser suficiente para te trazer âncoras de memória. Por mais que sejam elementos pequenos que você reconheça, não importa, porque a partitura também ela não é tão complexa no início, entendeu? Então, não precisa ficar tenso ou tensa, falando, nossa, não vou conseguir reconhecer nunca, vou ter que estudar muito para depois conseguir memorizar. Com o que você tem de entendimento musical, que você já está estudando, você já tem que buscar reconhecer aquilo ali. O que acontece, que te deixa atordoado, é quando você passa a carroça na frente dos bois. É quando você está estudando uma música muito complexa, que não era para estar estudando naquele momento, por isso que você sofre, e aí você não tem conhecimento musical correspondente para analisar aquela música. Entendeu? Então faz sentido para mim tudo que eu encontrei aqui, porque a minha mão já conhece esses padrões, eu tenho esse entendimento, pronto. Isso torna-se uma âncora, uma estaca muito firme